sober, falling fast on a roller coaster. Meanwhile, I'm bipolar. So many friends, but I'm still a loner. She left me sad and sober, falling fast on a roller coaster. I'm bipolar, so many friends, but I'm still a loner. She left me sad and sober, falling fast on a roller coaster. Então, tropa, tá aqui, né, mano? Se liga. É o Redmi Note 8. E, mano, primeiramente eu queria agradecer muito a vocês, mano. Muito, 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 muito mesmo. E, então, bora lá abrir aqui essa miséria no saque, véi. Vou mostrar aqui tudo pra vocês, tá ligado? Como que ele vem. Oi, cadê, cadê? Ah, não, os papéis aqui, ó. Ave Maria, tira isso daqui. Tira outro negócio aqui, calma. Uai! O J2, véi! Opa, aí, mano! Rapaziada, tá aí, né, mano? Ó, tá aqui também ele, carregando. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Mano, primeiramente eu quero agradecer a todos vocês, tá ligado, mano? Rapaziada, o bicho é bonito, viu, tropa? Se liga, mano. Nossa senhora, mano, eu só tenho vários spoilers. Eu dei vários spoilers, eu tenho certeza que muita gente viu. E muita gente viu mesmo, muita gente perguntou, pô, você tá celular novo? Eu só tenho uma comunidade e eu dei spoiler em vídeo, tá ligado, mano? E eu tô muito feliz, e o que veio dentro dele, tropa? Veio um carregador, inclusive aquelas caixinhas no carregador, tá... É, veio com defeito, ela não tava pegando, aí eu vou lá trocar, tá ligado? E o celular veio ótimo, mano, e... Bom, agora eu vou pôr umas partidas que eu joguei nele, umas clipadas, né? E eu vou conversar com vocês. E vou falar o que é que ele tem de bom, o que é que ele não tem de bom, tá ligado? Na verdade, mano, só tem uma coisa muito ruim mesmo que tem nele. E eu vou mostrar pra vocês, beleza? E, mano, eu vou falar como é a experiência, eu vou falar como é... Vamos falar tudo, mano. E, rapaziada, mano, eu me lembro que se não fosse uma mensagem que eu tivesse visto, esse canal não tinha chegado aqui, tropa. Eu vou contar pra vocês. Eu me lembro que eu tinha 12 mil inscritos e eu entrei pra Fagner, né? E um cara me viu um print de uma conversa que ele tinha com outro cara, que foi que também era um youtuber famoso, tá ligado? Famosinho. E o cara simplesmente disse, mano, que eu era falido, que eu tinha 10 mil inscritos, mas não conseguia segurar as visual. E, mano, depois que eu vi aquilo, rapaziada, eu não fiquei triste nem nada. Eu disse, mano, eu vou focar, eu vou esbagaçar. E hoje eu tô aqui, né? E cadê ele? Cadê ele? Não tô vendo ninguém. Então, tropa, mano, vamos lá. Primeiramente, eu não me arrependi em momento nenhum, né, até agora, em ter comprado esse celular, beleza, mano? E, pô, mano, eu achei muito bom ele, muito bom mesmo. Atualmente, eu tô jogando com ele no Ultra e Alto FPS, e não vejo precisando de ativar a sombra, alta resolução, essas paradas, tá ligado? Nem brilho. Eu não vejo precisão, mas eu tô jogando no Alto FPS. E, mano, eu não trava, tá ligado? E, mano, eu me lembro, velho, quando eu era o último a entrar na partida, às vezes meus amigos tava até no chão e eu tava caindo no final do mapa. E hoje eu sou o primeiro, tá ligado? Eu só não sou o primeiro quando eu tô jogando com o Nathan, que é iPhone, né? Entra mais rápido. Mas então, rapaziada, eu tô me acostumando com a Sense, tá ligado? Com o HUD até que foi fácil de acostumar. Eu só tô errando muito, muito mesmo. É o gelo que às vezes sai, às vezes não sai. Às vezes eu fico atirando no chão, às vezes eu bugo todo, tá ligado? Então o gelo eu preciso muito treinar, mano. Às vezes eu troco ele. Mano, eu tô trocando direto. Tá difícil achar uma posição, tá ligado? Mas eu vou ver se eu consigo aí, rapaziada. Treinar bastante pra resolver isso. E agora vamos falar sobre a pior coisa que tem no Redmi Note 8, beleza? E é o que, rapaziada? É o ping dele, mano. O ping dele, eu pesquisei no YouTube. E isso é um erro mesmo de alguns celulares da Xiaomi, tá ligado? Em exceção, quer dizer, em exceção não. Principalmente o Redmi Note 8, o Redmi Note 7. Alguns celulares mesmo da Xiaomi que tem esse problema, que é o ping alto. Ele fica com a internet bem baixa, tá ligado? Fica tipo no ping, fica 100, 180, 300, 400, 500. E, mano, isso eu percebi, tá ligado? Isso eu percebi mesmo, até que eu tava muito nervoso por causa disso. Eu fiquei preocupado. Mas eu pesquisei muito no YouTube, pesquisei muito mesmo. E até que eu encontrei um cara que falou sobre isso. E ele mostrou um negócio, né? E que eu acho que isso eu consegui resolver, tropa. Agora o ping tá nos 50, 70. E no Jota dos Prime, mano, o ping era lá nos 40, 30, tá ligado, mano? Então tá uma delícia. E realmente, mano, isso é um problema do Redmi Note 8, porque um youtuber famoso já falou sobre isso. Esse youtuber famoso tinha o Redmi Note 8 e ele falou sobre isso também. Ele falou que era um ótimo celular, porém esse era o único problema.
Eu não tô reclamando dele, eu não tô dizendo, ah, você comprou o celular e já tá reclamando. Não tô reclamando disso, tropa, que eu sou youtuber, tá ligado? E o meu ping é bom, mano, e só que esse é um problema próprio da Xiaomi, tá ligado, mano? Mas então, mano, fora isso, tropa, o celular é muito bom. Eu já tô acostumando já com a acessibilidade. E, tropa, a acessibilidade que vem no Redmi Note 8 é 392, mano. E é uma TPI até que baixa, tá ligado? Mas a acessibilidade é super alta, mano. Tipo, um giro que eu dou no J2 Prime é 5 giros que eu dou aqui, tá ligado, mano? Mais ou menos isso. É muito alta mesmo. E eu já acostumei com a acessibilidade para dar capa de AR de SMG. Porém, de 12 velha, mano, de arma de um tiro, ainda não consegui, porque a acessibilidade é muito alta mesmo. Aí o tiro vai lá em cima, tá ligado? Vai lá no céu quando eu tento puxar a capa, dar um shot disparada. Mas enfim, isso com o tempo não se consegue, né, tropa? E, mano, realmente eu tô muito feliz mesmo. Eu já joguei X-Treino, já joguei campeonatos, fiz até highlight no X-Treino, tropa. E eu não vou postar vídeo agora de campeonato, só quando eu juntar muito highlight mesmo. E, mano, e pior que um dia só eu consegui muito highlight bacana que eu não consegui em uma semana no J2 Prime, tá ligado? Muito bom, rapaziada, muito bom mesmo. E eu espero muito de coração que a qualidade do vídeo esteja boa. É, eu vou resolver algumas coisas ainda, né? Eu não sei, mano, porque tem que aumentar o zoom da tela e, tipo, como a tela é infinita, mano, não dá pra ver muito aqui o que é que eu tenho que fazer, tá ligado? Aqui na edição, mano. Mas, então, vocês falam aí o que é que eu tenho que melhorar, o áudio, alguma coisa aí, beleza? Vocês deixem aí nos comentários, mano, por favor. E tropa, mano, pode ser que alguém me xingue por ter saído do J2 Prime. Mas, mano, eu ainda vou continuar trazendo alguns videozinhos do J2 Prime, tá ligado? Sempre eu vou tentar ajudar vocês, mano, assim. E, bom, foi tanto isso, mano, que ontem eu postei um vídeo de como que eu jogo de 3 dedos, tá ligado? Pra meio que finalizar, mano, essa série do J2 Prime. E, mano, de coração, só tenho a agradecer, mano, porque aquele J2 Prime foi o celular que me levou até aqui, tá ligado, mano? Querendo ou não, a gente passava raiva, mano, mas a gente tem um carinho por ele, tá ligado, mano? Porque, mano, pô, nós chegou até onde nós chegou, graças a ele, né, mano? Tendo ou não tendo, mano, foi isso. Mas então, rapaziada, esse foi o vídeo, mano, espero que vocês tenham gostado aí. Tô muito feliz mesmo. Muito obrigado de coração a cada um que assiste o vídeo. E é isso, mano, tamo junto e tchau, tenham uma boa noite.